Então, estava-me a perguntar o que é que eu tinha sentido estar hoje aqui neste evento da Mulher Integrada. E eu quero-vos dizer que hoje o evento foi muito bom. Acho que me identifico completamente como Integral Woman e, portanto, espero continuar a poder assistir a estes encontros. E é fantástico. Palavras para aqui, Integral Woman, vamos continuar Integrais Humans. Agradeço o convite à comunidade Integral Woman para estar aqui hoje neste grupo maravilhoso de mulheres poderosas. Aprendi muito, aprendi a agradecer aquilo que tenho e a experienciar todo o potencial que todas nós temos, mulheres empreendedoras, mães. Obrigada. Vou querer participar em todos os eventos. Estou fã. Obrigada. Projeto Integral Woman. O que é que eu hoje senti? Eu considero que é um local onde cada mulher traz o que é melhor de si, pode partilhá-lo. Eu, em especial, o que venho aqui, venho saber a diversidade do tipo de negócios que existe, o que é que as pessoas fazem no seu próprio dia-a-dia e, sobretudo, o que é que as pessoas fazem para ultrapassar a sua própria monotonia. Fiquei francamente surpreendida pela diversidade de temas interessantes que vieram aqui a ser abordados por várias pessoas. Penso que também poderá trazer perspectivas muito interessantes de abertura, de maior contacto com outras pessoas, de troca de contactos e de sinergias. Portanto, eu penso que isto é uma iniciativa muito interessante e pessoalmente adorei a experiência. Não julgo que não vou perder as próximas oportunidades e também, se possível, poder contribuir, porque acho que isso é importante.